Cabeceira, olho d'água, fonte, nascente. De um pequeno córrego faz-se um rio, e na sua longa jornada até o mar, cidades, lavouras e progresso. Quando criança, minha mãe ia lá comigo para a gente comprar peixe no cais. Quando você subia ao cais, você recebia aquela brisa, e era lindo contemplar o rio daquela forma. Hoje o rio se distanciou da sua margem quase 1 quilômetro. Isso é assustador. Quando faz o desmatamento, a chuva bate diretamente no solo. Não tem folha, não tem nada para segurar. E aí agora toda a água que bate vai descendo, correndo para os rios, levando areia, terra, restos de madeira e vai jogando dentro do rio. Aí vai aterrando. E aí vai acabando com todas as nascentes e os rios. Minha mãe nasceu num brejo onde é nascente, onde é a cacimba, mostrando que rio é quem fornece, quem fortalece o homem. Existem pessoas que vão buscar a semente do próprio lugar, reflorestando as nascentes e fazendo cercamento de proteção da nascente. Produzindo árvore, a gente vai estar produzindo água, porque é lá que elas vão encher, lá que são as esponjas, e daí ela vai ser distribuída. Água é vida. Essa vida está correlacionada a mim, a você, porque ela tem que existir. Viram outros e outros precisam ter ela. Porque eu acredito que quando eu chegar aos 70 anos, eu hei de contemplar o rio ainda no cais, com tudo que ele já proporcionou a esse povo, tanto a sua beleza como a sua riqueza.